Com essas dicas que eu vou te dar agora, você vai parecer um nativo falando inglês. What's up, learners? Aqui é o Júnior Silveira, seu professor de inglês online, o mensageiro da Brilhagem. Estou aqui na sala da Brilhagem, em um lugar diferente, um ângulo diferente. Resolvi colocar um computador aqui em cima, né? Para parecer mais intelectual, para passar um ar de mais autoridade. Até vou colocar um óculos aqui, ó. Aí, muito bem. Quem é que usa óculos sem lente? Calma, tá doido, mano. Vamos lá então. Você vai soar como um nativo com essas dicas aqui que eu vou te passar. Porque muita gente não consegue entender o que um nativo fala, justamente pela velocidade, pelo ritmo e também pelos os links que eles fazem de uma palavra com outra, sabe? Vai somando tudo, juntando tudo e parece que ele falou uma palavra que você nunca viu antes. Nunca nem vi. Então, por exemplo, it is, você, né, conhece it is, você vai escutar um americano falando it is, it is. Aí você vai pensar que it is é uma palavra nova que você nunca ouviu antes. Você fala, meu Deus, o que é esse it is? Você vai ouvir e vai falar, puxa, o que é isso? Mas na verdade você conhece it is, né? Só que você pronuncia it is, sempre foi acostumado a ouvir e pronunciar dessa maneira. Então é isso que eu vou te ajudar aqui hoje, tá? Vou te dar uns toques. Como por exemplo, ó, a primeira parte aqui, ó. Perguntas com what are you? Que começam com what are you ou com what do you, elas vão ter um som assim, ó. What are you? Você vai ouvir what are you? What are you? What are you? Percebe? What are you? E perguntas com what do you? What do you? Você vai ouvir what do you? What do you? Ou what are you? What are you? Diferente. Então, você poderia fazer a pergunta assim, ó. For example, what are you doing? What are you doing? Tudo bem, mas é muito provável que você vá ouvir assim, ó. What are you doing? What are you doing? Olha que diferença. What are you doing? What are you doing? Tenta aí. Vai tentando e repetindo junto comigo. Uma outra pergunta. What do you notice here? What do you notice here? Você provavelmente vai ouvir assim. What do you notice here? What do you notice here? What do you notice here? Então é como se aparecessem aí vários sons de R, né? Com what do you, what do you, what do you? E a palavra notice, notice. What do you notice here? Por isso que você não consegue entender nada do que eles estão falando. E se transcrevesse aquilo que eles estão falando, se aparecesse uma legendinha embaixo, você conseguiria identificar que eles pronunciam ali de uma forma diferente. Então, se você pegar essa manha, né, esse traquejo aí, posso falar assim, você vai conseguir soar muito mais parecido com um americano falando. Outro exemplo: What do you do today? What do you do today? Você pode falar assim, ó. What do you do today? What do you do today? What do you do today? E digo mais, esse today você pode até colocar um som de R no D, ó. What do you do today? What do you do today? Today. Today. O negócio é louco. Bem louco! O segundo ponto aqui que eu quero tocar é o seguinte. Going to vai virar gonna. Acho que muita gente sabe disso, né? Going to, gonna. For example, I'm going to work. I'm going to work. Você provavelmente vai ouvir I'm gonna work. I'm gonna work. Mas isso você já sabe, né? Gonna é a forma informal, forma abreviada de going to. Mas, o que você não sabe é que o I'm going to também tem uma forma informal, né? E alguns americanos não vão falar I'm gonna. Eles vão falar ama. Que? Ama. E esse é justamente o terceiro ponto que eu quero falar. Então, ó, I'm going to study with Junior Silveira. I'm going to study with Junior Silveira. Yeah? Você provavelmente vai ver assim, ó. I'm study with Junior Silveira. I'm study with Junior Silveira. I'm study. Ó, ama é como se fosse I'm going to. Tudo isso no ama. Olha que negócio louco, hein? O negócio é louco, hein, meu? Caramba. Então, I'm going to study. I'm study. I'm study. Esses óculos aqui, ó. Não sei como alguém consegue ficar com óculos sem lente ainda. Não adianta nada. Você é maluco, é? Tem um quarto ponto aqui que eu quero tocar, que é want to e wanna. Want to
wanna. Os dois significam a mesma coisa, né? Que é querer. Wanna é a forma informal de want to. Então, se você tem uma frase como essa, por exemplo, do you want to come over? Do you want to come over? Você provavelmente vai ouvir assim, ó. Do you wanna come over? Do you wanna come over? Do you wanna come over? Do you, né? Do you wanna? Do you wanna? Ó, que coisa, hein? E é legal que você fale assim também, que você tente falar o mais próximo possível, né? Da maneira como eles falam. Um outro exemplo. Do you want to get in or get out? Do you want to get in or get out? Então você vai ouvir dessa maneira aqui, ó. Do you wanna get in or get out? Do you wanna get in or get out? Ó, do you wanna get in or get out? E é legal que você fale dessa maneira também. Do you wanna get in or get out? Entendeu? Legal isso aqui, né? Do you wanna get in or get out? Agora, learners, vamos testar aí os seus conhecimentos. Vamos testar os seus conhecimentos. It's homework time aqui no vídeo ainda. Ixi, Maria. Vou jogar pra você aqui uma frase, né? Como um americano provavelmente falaria. E aí você tem que me dizer qual é a frase original que provavelmente um aluno, né, brasileiro falaria, tá bom? Então, por exemplo, ó, we gotta catch them all, we gotta catch them all, we gotta catch them all. Que frase é essa? Você sabe? Não sei, deixa eu dizer. É a frase we got to catch them all, we got to catch them all. Isso aí virou we gotta catch them all. Então, nós temos aí o gotta, que é o got to, e o them, né, que virou aí am, né, am é o them. We gotta catch them all, we gotta catch them all. Essa é a frase do Pokémon, né? We gotta catch them all, we gotta catch them all, Pokémon. One more example, learners. Look, I'm gonna go out to them all. Do you wanna go with me? I'm gonna go out to them all. Do you wanna go with me? Qual que é a frase limpa, né? A frase sem nenhum tipo de alteração aqui. I'm going to go out to the mall. Do you want to go with me? I'm going to go out to the mall. Do you want to go with me? Ó, essa frase aí virou I'm gonna go out to the mall. Do you wanna go with me? Que louco, né? Imagina você ouvindo isso e falar, poxa, eu não entendi nada. Mas aí quando você vê a transcrição, você fala, poxa, eu sei disso. Putz, grila, por quê? Então é legal que você se acostume, né, com esses tipos de frases aqui. E tem mais exemplos, ó. What's up? What's up? Você vai ouvir provavelmente e pode falar sup, sup. É isso mesmo, sup. I don't know it. I don't know it. Aí você diga, I don't know it. I don't know it. Ou, I don't know it. I don't know it. I said hello to her. I said hello to her. E aí vai virar I said hello to her. I said hello to her. To her. Hello to her. What do you notice here? What do you notice here? Vira what do you notice here? What do you notice here? Repeat after me. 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 Que negócio louco. Ó, at 11, at 11, at 11, at 11, at 11. What a nice day, what a nice day, what a nice day, what a nice day, what a nice day. Percebe? Então, se você praticar com essas frases que eu passei aqui, com esses exemplos, com certeza você vai soar muito mais parecido com um nativo falando inglês. É óbvio que eu tenho que citar aqui que não há problema nenhum de você falar inglês do jeito que você costuma falar, com o seu sotaque e tudo mais, não tem problema, porque eu acho sotaque uma coisa muito charmosa, uma coisa muito bonita, e sotaque é a nossa identidade, faz parte de quem nós somos, e não há problema, não há mal nenhum você ter sotaque. Esse aqui é um vídeo mais para te dar uma dica para você melhorar a sua pronúncia, melhorar o seu sotaque, caso assim você o deseje, e também para que você não caia naquela de meu Deus, eu não estou entendendo bem o que ele está falando, parece que eu nunca estudei inglês antes, tá? Eu não conheço essas palavras que ele está falando, porque justamente ele está falando de um jeito mais nativo, né? Talvez você ainda não esteja acostumado. Então, é pra gente pensar tudo isso e buscar sempre melhorar o nosso inglês. Alright? É, tá bom.
Deixa eu tirar esses óculos aqui, já cansou esse negócio intelectual aqui. Deixa o like nesse vídeo pra ficar feliz, inscreva-se neste canal, dá um tapa no belzinho pra você ser avisado nos próximos vídeos. E também não se esquece de me seguir em todas as redes sociais, no Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, LinkedIn, sei lá, Tinder também. Quê? Não, Tinder não tô não, isso aí não. Cria vergonha, cara, vai trabalhar. Comenta aqui embaixo qual foi a frase que você mais gostou, que você ficou perplexo, e coloca aí uma outra hashtag até o fim pra eu saber quem é que ficou aqui comigo até esse final. Eu sou o Junior Silveira and that's it for today. Thank you so much guys for watching e lembre-se todos vocês, see you around.